Esses são alguns ninhos de pássaros mais seguros e surpreendentes do mundo. O primeiro é o ninho da andorinha. Essa ave não usa galhos para fazer o seu ninho, mas sim lama, no calor. E assim o barro mantém o interior fresquinho. E o mais curioso é que o ninho é tão grande por dentro que sobra bastante espaço. Quando ela termina a construção, deixa só um buraquinho para poder entrar. Então, se algum dia você vê um ninho assim de lama, já sabe, provavelmente é dela. Outro é o ninho elétrico. Embora as maiorias das aves construam seu ninho em árvores, essa pequena ave ousada prefere fios de alta tensão. E por mais estranho que pareça, tem aves migratórias que já foram flagradas fazendo seus ninhos em cima da cabeça de um búfalo. Sério mesmo. E por fim, rapaziada, temos esse pássaro, que é famoso por construir os ninhos mais bonitos e protegidos do mundo. E o mais incrível, quem faz um ninho é o macho. Todo esse trabalho é para impressionar as fêmeas. Ele capricha tanto que o ninho parece até uma obra de arte. E para garantir a segurança, ele constrói uma entrada longa e estreita, tão bem pensada que nem o pai das cobras conseguiriam entrar.